Família Ferreira, tudo bom com vocês? Como vocês estão do lado daí? Espero que bem, tá? Hoje eu vou gravar pra vocês todos os meus perfumes e vou lançar mais um desafio de só comprar quando eu usar, tá bom? Vou fazer uma playlist aí, vou colocando porque eu dei uma andada de passar dos limites. E é isso, parecendo aqui um pavão, tudo bom, mas é sobre, entendeu? Tô com o microfone porque tá uma zoadinha aí dos vizinhos, tudo bom? Mas eu preciso gravar, então vou tentar falar alto aqui pra vocês me escutarem. Espero ser clara neste vídeo, tá bom? Pra você que é novo aqui no canal, seja bem-vindo, me chamo Paloma Ferreira. E aqui eu falo um pouco da minha vida sobre minimalismo, enfim, sobre várias coisas, tá? É um canal bem aleatório, tudo bom? E hoje eu vou mostrar todos os meus perfumes. E eu dei uma inovada, gente. Eu dei uma inovada, eu tô a fim de mudanças. Universo, tudo bom? Eu tinha comprado a linha de produtos da Eudora na revista da colega da minha cunhada, a mulher do meu irmão, né? E eu comprei um kit de cabelo, já fiz até vídeo sobre ele, que é o... Sempre me dá branco, tudo bom. A linha Rosé da Eudora, tá? Que agora me deu branco, enfim, vou deixar um nome aí. E é isso, e eu amei. Os produtos da Eudora, gente, são incríveis. Eu já amei a linha, tá? Eu tô apaixonada. Eu apaixonei, e quando eu comprei a linha, a minha cunhada falou assim: ah, vende perfume lá também. Aí eu, tá, mas eu não tava interessada assim em perfume. Mas aí tinha um perfume que eu me interessei lá, bem assim na revistinha, que ela me mandou, que tava R$80. Eu falei assim, um perfume por R$80. E eu me encantei pela embalagem, gente. Olha que perfume divo. Não diz aí pra mim. Diz aí pra mim se não é divo. Gente, maravilhoso, perfeito, incrível. Ele é belíssimo. E eu atirei, foi um tiro no escuro, tá? Porque eu me apaixonei pela embalagem, falou que era um perfume doce. Eu falei assim, vou arriscar, tá? Que eu tô nessa fase de mulher empoderada, vamos fazer coisas novas, vamos se jogar. Então, vamos se jogar. Aí eu peguei esse da Eudora Velvet Inspire. O nome dele é Velvet, tá? Ele é muito lindo. Ai, gente, tudo para todos. A caixinha dele é linda também. E, gente, pense num perfume cheiroso, assim. Ai! Um cheiro maravilhoso, perfeito, incrível. Fixa muito bem esse cheiro. E ele me lembra o Petite. Eu não sei se é assim que fala, o Petite da Natura. Eu acho que é isso, Petite. Quem é mais antigo? Quem é da minha idade aí? Gente, o Petite. É engraçado que tem fragrâncias que me lembram muito o meu passado. E teve algumas que me marcou muito. Esse Petite que eu falo pra vocês, eu vou tentar achar a foto dele e deixar aqui. E tem uma história. Tudo na minha vida tem uma história. E eu amava esse cheiro. Esse cheiro me lembra a minha tia Priscila, tá? Na época eu era criança, ela trabalhava na perua, como cobradora da perua, e ela tinha esse perfume. Às vezes ela comprava uns perfumes diferentes, ela, minha tia Mireia, e ela tinha esse Petite. E, gente, eu amava. Às vezes eu já pegava o perfume dela e ficava cheirando, às vezes passava escondido. Tudo bom, tia, se você estiver me assistindo, tudo bom. E foi um perfume que me marcou muito. Quando eu cresci, virei mocinha, uma vez eu pedi pra minha mãe na revista e comprei. Minha mãe comprou. E fazia anos que eu nem lembrava desse cheiro. E eu escolhi esse perfume sem saber a fragrância, sabia que era docinho e exatamente esse cheiro. Só que com mais ml, né? Tudo bom? E eu paguei, tava na promoção de R$70. Foi R$80, uma coisa assim. Tá? É que já era pra me ter gravado esse vídeo faz tempo e agora eu não me recordo. Mas tava na promoção. Ele é 100 e pouquinho. Ele não é um perfume caro. Mas vale cada centavo, tá? Porque me recordou a infância e fixa muito bem. E é um cheiro doce, gostoso, assim. Sério, dá vontade de ficar... passar o vidro todo, assim. Muito, muito, muito bom. Pra
quem gosta de perfume doce, super recomendo, tá? Velvet. Delícia. Não sei, tô a fim de arriscar da próxima vez quando acabar, porque eu tenho que esperar todos esses produtos acabarem pra me comprar novos. E arriscar mais produtos da Eudora, porque eu tô muito encantada com a Eudora, tá bom? E é sobre isso. Próximo perfume, que não é perfume, é um body splash, é o da Floratam Red. Esse aqui pequenininho da Boticário, ele é muito bom, o body splash. Ele é docinho também, porque eu tentando abrir o que não dá pra abrir, porque é um body splash. Tudo bom, Paloma? Boa noite! Mas ele é muito, muito cheiroso. Ele dura muito, muito tempo. E incrível. E eu não ia comprar esse aqui. Eu fui comprar o creme de leite da Boticário. Que eu sou fascinada por esse creme de leite da Boticário. Aí eu fui lá e comprei. Aí quando eu tava finalizando a compra, a moça falou que se eu não queria comprar esse daqui por 18 reais. Aí eu falei assim, gente, um body splash por 18 reais? Tudo bom. Ai, vou ter que comprar, né? Ali eu falei assim, ah, vou comprar, deixar na bolsa, né? Nossa, tudo para todos. Vou comprar novamente sim. Esse aqui vou comprar novamente sim, tá? Quando acabar. Maravilhoso. Esse daqui eu vou comprar novamente sim, a não ser que tenha outro perfume que eu tenha curiosidade de conhecer. Mas esse daqui marcou muito no coraçãozinho. Lembranças, lembranças. Muito bom. E esse daqui fixa muito bem. Ele foi baratinho, mas assim, compensou cada segundo, cada detalhe, cada dinheiro, cada tudo. Gente, o vizinho, ele ligou no último volume som, bem na hora que eu tô gravando. Espero que vocês consigam me ouvir bem, né? Aí, eu comprei esse de leite, que era minha paixão. Ele é docinho, tá? Amo esse cheiro. Mas assim, eu não sei se é um problema comigo ou com a Boticário, que eu tô gritando porque eu quero que vocês consigam escutar, porque o homem ligou o som no último volume. E a vida de youtuber é essa, entendeu? Então, eu não vou comprar novamente esse deleite, porque ele não tá mais fixando que nem antes. Não sei se mudaram a formulação, não sei se o problema é comigo, não sei. Me contem aí embaixo se vocês compraram recentemente e se vocês estão sentindo a diferença, que antigamente ficava o cheiro e hoje em dia não fica mais, pelo menos desse. Esse aqui fica, tá? Esse aqui vocês podem apostar, do Florata Red fica. E olha que ele é pequenininho, esse daqui do Florata Red, ele é 100ml. E esse daqui é 200ml. E esse daqui eu não senti, que eu não sinto, eu sinto na hora que eu passo, depois eu não sinto mais. Então é um perfume que eu não vou comprar mais não, porque eu fiquei muito triste, chateadinha. E é isso. Comprei esse daqui também, tá? Que ele tem fragrância de... Eu ia falar jabuticaba, tudo bom. É isso, gente. Eu tenho um probleminha chamado déficit de atenção e outros probleminhas aí. Então, às vezes, do nada eu me perco e falo coisas aleatórias. E é isso. Mas é um body splash de maracujá. Ele é uma delícia. Ele tem cheiro de produtos da Natura, mas ele não é da Natura, tá? Eu comprei na farmácia da Panvel. E é esse Verte Maracujá. Tá escrito aqui: spray corporal. Eu comprei ele, o body splash, eu comprei o óleo da mesma fragrância e eu comprei o esfoliante da mesma fragrância. Muito delícia, delícia, delícia mesmo. E compraria sim novamente, é muito gostoso. A não ser, como eu falei, que eu tenho vontade de conhecer produtos novos. Mas esse daqui eu super compraria, porque eu passo, eu sinto o esfoliante, eu amei também. Ele é um esfoliante que você passa assim os negócios... Ai, gente, não sei explicar. Mas é delícia. Fica horrores no tempo. Horrores no tempo, tudo bom? Dura horrores. O óleo também nem se fala. Maravilhoso, perfeito, incrível. Você fica com a fragrância, entendeu? Então eu gosto de fazer valer o meu dinheiro, entendeu? Então se eu compro um produto que eu gosto e ele cumpre aquilo que ele promete... Você compra pra aquela questão e funciona, não tem por que não comprar novamente, entendeu?
muito delícia. Muito assim, cheiro de mulher limpa, rica, cheirosa, maravilhosa. Tudo bom. Eu não lembro o que eu comi agora, mas tá entalando aqui cuscuz. É isso. Então esses foram os meus cheirinhos, meus coração. Eu tenho 3 body splash. E tenho esse perfume, tá? E pra quem me conhece aqui, sabe que geralmente eu tenho 2. Um perfume e um body splash. Geralmente fico só assim. Mas eu dei uma surtadinha e agora eu tenho 3, 4. Que eu não desaprendi a contar. Mas eu tenho 4, tá bom? Então esses são os meus cheirinhos. Todos são na pegada doce que eu gosto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de dar o seu like. Se inscrever no canal, tá bom? Comenta aí se você gosta de vídeos assim. Se você quer participar desse vídeo comigo, desse desafio de só comprar quando acabar, que é muito importante. Às vezes a gente vai comprando, vai comprando, vai comprando. Quando vê, tem 599 produtos e tudo tá pela metade ou nem termina de usar, já compra outro. E não é essa a nossa questão, tá bom? Então dei uma exagerada, dei uma exagerada. Mas tem que esperar agora acabar tudo, tá? Quando eu tiver zerado aqui, aí eu compro e trago pra vocês. Acabou e eu comprei. E também eu tô com uma sacola ali de produtos acabados, vou mostrar pra vocês, mas é produtos anteriores, tá bom? Depois eu vou mostrar pra vocês, vou continuar gravando. Eu já tenho esse quadro de produtos acabados, mas eu quero fazer esse desafio de tudo que eu... de acabar tudo que eu tenho. De acabar depois que eu usar, enfim, tá? Pra focar nas coisas, porque às vezes a gente se acha merecedora e a gente é, menina. Mas não tem necessidade de 599 perfumes, tá bom? Então é isso, grande beijo. Até o próximo vídeo, tchau, tchau.